Fala turminha, Diego aqui, falando aí sobre a pergunta do título desse vídeo, o que você acha? Krauss Warning sai primeiro que Silkson? Comenta aí. Na minha visão mais realista, não. Ele não sai antes de Silkson. Muito pelo fato de que muita gente tem esquecido que a programação inicial era lançá-lo em dezembro de 2023. Porém, houve aí um pronunciamento de adiamento no final do ano passado. Se procurarem aqui no canal, irão ver essa notícia. Eu vou deixar nos cards para quem quiser saber mais. Os devs informaram que a nova previsão seria 2024, mas no início do ano. Ainda assim, acredito que o jogo não chega até abril ou maio de 2024, pois até lá seriam menos de 4 anos de produção, contando aí, né, que antes do Kickstarter, lá em 2021, eles já trabalhavam por mais de um ano no projeto. Mas com as mudanças de escopo do jogo, o sucesso que foi a campanha, eu considero que o desenvolvimento efetivo só iniciou em 2021, depois da campanha. Ou seja, atualmente podemos ter aí apenas 2 anos de dedicação em tempo total. Isso me leva a questionar muito se o jogo sairá antes de Silkson. Eu sei que tem muita gente, muita mesmo, que está guardando mais Krauss Warning que Silkson, e compreendo o motivo disso. A Mongoose Rodeo, empresa responsável pelo jogo, semanalmente sempre traz aí ao menos uma captura de tela, algum gif de personagem ou mesmo um enigma para que a galera fique empolgada, e tem funcionado muito bem, com muitos comentários positivos e deixando todos extremamente hypados para o jogo. Lembrando, galera, que logo logo, em agosto, está marcado de sair a segunda demo do jogo. Essa também será exclusiva para apoiadores, mas fiquem tranquilos que trarei tudo por aqui. A primeira foi bem simples, continha apenas ali uma batalha contra chefe, mas foi bem satisfatório poder testá-lo pela primeira vez. Agosto promete então essa grande novidade. Mas voltando aí ao assunto do vídeo, por esses motivos e também pela Mongoose Rodeo expressar uma enorme preocupação quanto à qualidade de seu produto, eu acredito que o jogo leve até mais tempo do que o início de 2024. Um lançamento mais para o fim do ano, ou mesmo início de 2025, está mais plausível para mim. Até porque, no início de 2024, há uma chance estrondosa que Silkson esteja sendo lançado, e como o Leff trabalha aí nos dois jogos com as duas empresas, certamente ele não vai deixar que as pessoas disputem a atenção. Até porque Silkson tem muito mais mídia, vamos assim dizer, do que Krauss Warning, e com certeza isso aí já deve estar acertado. Os próprios desenvolvedores do Blasphemous expressaram uma preocupação quando marcaram seu jogo para sair em agosto desse ano, com um grande receio que Silkson fosse lançado perto dessa data. E Blasphemous, né galera, é uma franquia já estabelecida, ao contrário de Krauss Warning. Então qualquer Metroidvania seria ofuscado, pois Silkson é um colosso, não podemos negar isso. Por mais chateados, né, que alguns aí possam estar. Sendo assim, galera, a não ser que a Tencheru resolva lançar o jogo ainda esse ano, eu não vejo uma opção para Krauss Warning ser lançado no início de 2024. É certo que veremos aí mais um adiamento, talvez no fim desse ano. Posso estar redondamente enganado, mas tenho para mim que é o que vai acontecer. Então, na sua opinião, Krauss Warning poderia bater de frente e lançar próximo de Silkson? Seria uma boa ideia? Ou é melhor deixar o jogo para mais tarde mesmo? Comenta aí, essa eu quero muito ver. No mais então é isso, aguardem que esse próximo mês estará recheado de coisas sobre Krauss Warning aqui no canal, então fiquem ligados. Deixo um grande abraço a todos e nos vemos, claro, no próximo vídeo.